Está trancada. Nada mal. Alguém tá deixando os vizinhos com vergonha. Fotos velhas.
sangue aceitou o dom. Um dom? No meu sangue? Condoro, eu tô com as informações sobre o Luiz Serra. Parece que ele já foi pesquisador da Umbrella. Umbrella? Eu devia ter deixado ele naquele saco, então. Eu vou mandar os detalhes. Dá uma olhada. Mas a bebê águia é a prioridade. Entendido. Indo pra igreja. Condoro 1, saindo. Você também, é? Se cuida aí, amigo.
Thank you.
Acho que agora acabou. Presente pra você. Param de vir.